Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local. Cara, eu tenho que rodar muito para chegar aqui. Estrada de terra. Cara, eu ando muito estrada de asfalto, esburacada, terrível de estar passando. E ainda pego estrada de terra um pouco mais para frente aí, minha sorte, cara, tá cheio de poça d'água. Não é fácil chegar aqui, certo? Para quem tá chegando no canal, não esqueça de deixar o joinha, pessoal. Rapaz, eu vi algo passando aqui, ó. Como se fosse esbranquiçado, pessoal. Como se fosse algo esbranquiçado passando aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá essa câmera aqui. Vou clicar nela. Bem ali, ó. Bem ali, ó. Ali, ó. Você tá louco. Bom, voltando a falar aqui com vocês, é que passou algo aqui do meu lado e acabou me tirando a atenção aqui, tá, pessoal? Ok? Eu tava falando aqui sobre a estrada, né? A estrada, cara, não é legal, não é fácil. Então não esqueça, pessoal, de deixar o joinha para fortalecer aqui o canal. Cara, eu tô pedindo para vocês. Eu não fui, nunca fui. Quem acompanha os vídeos aí desde o começo, eu nunca fui de pedir like, compartilha, nunca fui disso. Eu fazia de coração mesmo para vocês,
independente do que ia vir. Só que, infelizmente, para fazer esse tipo de filmagem, o pessoal gasta bastante. Cara, eu tô vendo algo aqui do meu lado que vocês não têm noção. Eu nem comecei a filmar, já tô vendo algo aqui do lado. Tá frio, cara. Vocês não têm noção e eu não trouxe blusa. Bom, enfim, para quem tá chegando no canal, aqui, pessoal, aqui, esse local aqui, pancadérrimo, tá? É uma igreja. Essa igreja está abandonada, aonde, segundo as histórias, foi enterrado um padre aqui, certo? E esse local aqui permanece. Tô arrepiando de contar para vocês aqui, ó. Olha aqui, ó, arrepiando de contar para vocês, ó. Para vocês terem uma ideia. É mole? E esse local aqui, pessoal, foi enterrado um padre aqui, certo? Segundo as histórias, tá? Porque eu não tenho lápis, não tem nada, não tem uma marcação, não tem nada ali, tá? Então, e o local permanece, não, o local é assombrado, tá? Desde quando? Não sei. É que eu tive a informação do local, vim fazer a filmagem, já tem algumas gravações aqui e agora espero estar conseguindo mais uma para vocês aí, ok? Para quem está chegando no canal, essa é a história do local. Para quem já conhece, já assistiu os vídeos daqui e são pancadas, ok? Espero que vocês deixem um like aí, tá? Agradeço ao carinho de todos, não esqueçam. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ligar a lanterna de testa aqui. Eu vou estar invertendo, que eu tô com a outra lanterna aqui. Bom, é mais uma coisa, tá? Para quem curte aí, ó, eu trouxe o gravador. Eu vou estar usando aí. Eu já consigo ver lá dentro. Eu acredito que vocês não, porque acaba ficando escuro para vocês lá, tá? Mas vamos lá. Deixa eu começar aqui. Eu já tive já um contato aqui, mas eu preciso me interagir melhor, certo? Eu vou inverter a lanterna agora, porque eu acredito que essa aqui fica reluzindo, certo? Deixa eu estar ligando a outra aqui. E apagando essa aqui. Calma aí, pessoal. Tô colocando essa lanterna aqui, porque ela no bolso não dá. Então, tem que colocar em algum lugar aqui que não vai perder. Deixa eu ver como é que tá a imagem aqui pra vocês. Certo? Essa aqui já tá no máximo o foco dela. Mas deve tá bom aí, correto? É isso, sem mais. Olhar o chão aqui, não pode chegar sem olhar chão, hein? Vamos lá. Preciso dizer a vocês que mudou a temperatura aqui, exatamente aqui nesse lugar aqui, ó. Tá? Mudou a temperatura. Escutei um estralo aqui. Pá. Eu acho que vai em folhas assim, pessoal. Cara, os pernilongos vão ferroando, é horrível. Bom, o que eu posso dizer para vocês é que eu vi um vulto ali ao meu lado. Que tava como se fosse me observando, próximo, certo? Ali.
E que aqui nesse local, a hora que eu entrei, eu senti uma temperatura diferenciada aqui, ó. Bem aqui. Exatamente aqui, ó. Ah, foi uma temperatura diferenciada aqui no local. Certo? Agora me enrolo pra segurar aqui essas coisas. Agora sem mais, cair pra dentro aí, eu tenho que me abaixar aqui, tá, pessoal? Esse monte de árvore assim, eu acabo tendo que abaixar aqui, mas eu vou estar caindo pra dentro aí, sem dúvida. Peço licença aqui do local. Exatamente aqui, ó. Sempre aqui tem algo que me segura. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Sempre aqui, ó, tem algo que me segura. Eu acredito que na última filmagem aconteceu também. É, não é fácil, não. Desse aqui, meus olhos estão ardendo bastante, cara. Eu tô trabalhando até de madrugada, durante o dia. Às vezes à tarde eu tenho uma folga, cara, mas eu vou ser sincero pra vocês. Não é fácil, cara. É 4 horas da manhã, já levanta às 8, 8 e meia pra dar continuidade, entregar serviço. Não é fácil. Batalhando, duro mesmo, pra segurar o canal aqui, pessoal. Tá? Eu tenho outro sentimento de algo aqui. Ah, eu tenho CRO, Conselho Regional de Odontologia, eu trabalho na minha área. Então, eu acabo fazendo isso. Dou um duro lá pra poder pôr aqui, porque não tá legal não, hein, pessoal. Escutei algo aqui agora andando. Só de pensar que aqui um dia, só de pensar que aqui um dia teve missa, né? Reuniões, cultos, vários bancos aqui. Eu fico imaginando as pessoas sentadas aqui, ó, nos bancos aqui, ó, viradas pra lá, o padre ou o pastor. Isso aqui tem jeito de ser uma igreja católica. Então um padre aqui. Efetuando a missa.
Eu acredito que tem pessoas vindo aqui, hein, pessoal. Tá? Porque se vocês repararem, tá tudo sujo. E o livrinho que tá aqui, tá limpo a parte de cima. Peço licença aqui do local. Ele tá limpo a parte de cima. Tá vendo? Olha já embaixo como tá sujo. Cara, essas janelinhas me dão uma sensação que vocês não têm noção. Olha isso. Opa, rapaz, passou algo aqui do meu lado. É bem estreitinho aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Só pra vocês como é que eu passo aqui, ó. Como que é? Pra vocês entenderem. Olha isso, ó. Olha isso. Pra vocês entenderem. Eu acredito que a câmera deve estar pegando legal aí pra vocês. Bom, eu já vi aqui, certo? Vou estar pegando. Porque esse vasinho aqui, ó. Por ele aqui em cima. Deve ter sido um pássaro, isso, sem mais, eu vou estar pegando. Poderia estar pegando aqui o K2 agora para testar, tá? Mas sem mais, eu vou buscar. Eu vou buscar o rádio, deixar ele posicionado ali. E na primeira comunicação que eu tiver, eu entro em contato com o que é aqui no local. O pessoal tá muito podre aqui, a parte superior, ó. Perigoso vir abaixo aqui, tá? Telhados lá, telhas todas arrebentadas. Infelizmente, pessoas vêm e acabam destruindo aqui o local, cara. Isso não é legal, né? Bom, deixa eu buscar lá. Abelha aqui em mim, cara. Tô indo com a lanterna do jeito que dá aqui, tá, pessoal? Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Tô com um gravador aqui, certo? Então tô indo do jeito que dá. Até eu chegar e pôr ele lá no chão, lá em algum lugar. Pra poder efetuar essa comunicação aí, tá? Opa, escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Rapaz, dá uma olhada nisso, olha isso, cara. Impressionante. Thank you.
Rapaz, você é louco? Opa! Opa! Cara, espero que a câmera tenha pego, pessoal. Cara, foi impressionante aqui. Impressionante, o caderno voou dali, pessoal. Opa, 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 olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Olha pra onde essa vela correu aqui, ó. Olha isso, pra onde essa vela correu aqui, ó. Rapaz, impressionante. Impressionante. Colocando o aparelho aí, já conectando aqui para poder gravar. Opa, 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 opa. Apareça aqui para mim, eu peço. Entre em comunicação aqui. Opa, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha aquilo, pessoal. Olha aquilo, olha aquilo. Olha aquilo, cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Foi impressionante. Ah, não acredito, parece que eu apertei aqui. Não pode. Acaba apertando aqui sem querer aqui o botão aqui, pessoal. Cara, não tá lá, ó. O aparelho tá ali, certo? Mais. Vamos lá.
Tá usando essa outra aqui, ó. Pra ficar aqui clareando, que eu acredito que deve estar pegando tudo aí. Desligar essa. Acredito que a câmera esteja pegando tudo aí, tá, pessoal? Eu vou pôr pra gravar aqui. Deixa eu mostrar. Tá gravando. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu vou estar voltando desse outro lado. Eu acredito que talvez pegue alguma coisa, deixa eu ver. Não, desse outro lado não tem nada. Ok? Está voltando aí, tá, pessoal? Vou pôr a câmera aqui. Ela deve estar pegando tudo ali embaixo. Acabou, olha isso, olha isso, olha isso. Olha o que aconteceu aqui, ó. Olha isso, vou mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Ó. Sugou a energia desse aqui, ó. É brincadeira? Cara, impressionante, pessoal. Eu acredito que já deve ter dado tempo aqui. A câmera deve estar me pegando aqui. Ok? Vou desconectar aqui, ó, o fio do microfone, certo? Já deve ter voltado o suficiente aqui. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Tá rodando aqui, ó. Acredito que a câmera deve estar pegando aqui. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Rapaz, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Foi a hora que eu desliguei. Rapaz, impressionante, pessoal. Thank you.
Olha isso. Olha isso, cara. E a vela caiu lá. Olha isso. Passar em tua memória, em meus lábios, sempre.